Espero que não tenha se importado de esperar até mais tarde pra fazer isso. Pensei que a privacidade pode ser melhor, caso não goste do resultado. Tenho total confiança nas suas capacidades. Bem, nesse caso, queria perguntar. Quão apegado você é à sua barba? Hã? Tão apegado só a mim, suponho. Excelente! Olá? Ah, aí está você, sua majestade. Queria ter certeza de que você recebeu o elixir de crescimento de cabelo solicitado. Ah, isso não será necessário, Norix. Mas sua barba... Obrigado, Norix. Isso é tudo. Elixir de crescimento de cabelo? A magia está mexendo com seu cérebro. Então, qual é o plano? Algo para cobrir minhas sardas? Por que eu faria isso? Elas são tão adoráveis. Você não acha que elas... me deixam parecendo um adolescente? Elas são únicas. Não preciso fazer nada pra mudar você. Só melhorar o que já está lá. A maioria das pessoas afirma que coisas assim são fúteis. Mas então eles se viram e se preocupam com suas aparências. Você pode dizer muito sobre uma pessoa pela forma que ela se veste ou cuida de si. O que você pode dizer sobre mim? Você se veste muito como seu pai. Você não fazia isso. Como você sabe disso? Nos encontramos uma vez, antes de eu vir para o castelo, quero dizer. Tenho certeza que teria me lembrado disso. Eu duvido. Foi no funeral do seu pai. Meu pai, Lucy e eu viemos para prestar nosso respeito. Falei com você brevemente para dizer o quanto eu sentia muito, como todos os outros. Eu não te dei meu nome, nem disse quem eu era. Não achei que era apropriado. Além disso, não queria que você lembrasse disso como nosso primeiro encontro. Você pareceu tão diferente. E então... Foi depois da morte dele que você começou a usar seu cabelo e roupas como ele. Isso é uma coisa ruim? Não, não. Claro que não. Mas acho que você pode ser mais feliz descobrindo quem você é, fora de desempenhar o papel do seu pai. Sinto muito, sua majestade. Não quis dizer... Raymond, por favor, me chame de Raymond. Raymond. Você está certa. Tenho tentado viver de acordo com a memória do meu pai, de todas as maneiras que posso. Mas... eu gostaria de tentar ser um rei do meu jeito, com sua ajuda se estiver disposta. Será um grande prazer, Raymond.